Olá pessoal, tô com um problema aqui nos meus pintinhos, tá entendendo? E um tal de uma buba, eu não sabia mais ou menos o que era isso. Aí pesquisando, e alguns amigos meus, Rabo de Galo, meu grande amigo, me indicou esse aqui, ó. Tintura de tuia. Tuia avícola Naturiche. Eita! Vou prepará-la agora, depois vou mostrar os pintinhos como é que estão. Vou seguir o tratamento e vamos ver o resultado, né? Pra ver como é que fica, né, André? O que é que você acha? É, vamos ver aí, né? Né? Como é o nome da doença, André? É. Boba. Boba. Boba, né? Boba. Boba. Que esse tratamento aqui é pra verrugas e condilomas. Uhum. Caroço. Olha aí, pessoal. Tá vendo? Ei, Landinho, vai ficar bom? Vai. Então vamos preparar, né? Vou preparar aqui, vocês olham como é que eu vou preparar, viu? Vamos lá, pessoal. Você que tem esse problema na sua casa, na sua, melhor, no seu, na sua criação, tem um esquema de, tem a bula aqui para preparar. Tá botando, mandando você colocar 5 ml do produto em 1 litro d'água. Entendeu? Mas diz que durante o dia todo. E no final do dia o cara joga fora para fazer o outro no outro dia. Não sei por que é isso. Eu vou fazer e vou deixar para ver Mas como é que jogar fica. fora não, Fora não, prejuízo. não entendi esse negócio. Não raciocinou aqui esse negócio não. Deixa lá para ver, né? E aproveitando, vou fazer uma coisa que não é por minha conta, né? Vou botar umas gotinhas de Vitagold na água também junto com a tuia para fortalecer mais ainda os pintinhos, né? Que ele toma o produto remédio, esse aqui fortalece. Vamos aguardar ver como é que vou fazer para vocês aqui. Vamos lá. Esse daqui eu vou botar mais ou menos umas 10 gotas, 10, 15, 20 gotas, mais ou menos, para deixar a água bem poradinha mesmo. Vamos ver como é que fica, né? Vamos lá. Vou fazer o tratamento oral, né? Oral. Vamos lá. Tá vendo aí? Aí, rabo de galo! Chora, mamãe! Segura! Tá aqui o litro d'água. Um litro. Não tem que ser água mineral, não. Não. Um litro d'água, né? Um litro d'água. Vou jogar aqui dentro da garrafa que é o bebedouro. Um litro. Só na manha porque é devagar e sempre, né, André? É. Depois vou fazer isso de pintinho lá pra Olha aí. resolver lá, né? O Uhum. que é que tá achando, André? Tá ficando bom. Aí, ó. Depois nós vamos botar lá pro pra filmar os pintinhos e ver como é que estão, né? Pra você aí, pra você que tem esse problema com seus pintinhos, aí esse resultado que eu tô falando pra vocês aqui é rápido, sem muita conversa, sem nada. Tem uns caras que fazem uns vídeos aí e dá um rodeio da miséria, dá um rodeio e fica dizendo, dê like, dê like. Amigão, se você me der um like, eu fico feliz. Mas não tô pedindo obrigado, não. É tudo de coração, né? Né, André? É, é o certo. Dá um like, se inscreve lá. Pô, tudo na mão de Deus, né, irmão? As coisas têm que andar de acordo com o coração, né, irmão? É. Deixa aí, viu, papai? Segura aqui, papai, assim. Segura assim, forte. Landinho, me ajuda, né, papai? Segura aí pra não derrubar. Né? Vamos botar aí agora 5 ml de tuia. E ainda mais, depois eu vou usar vou pingar no bico de cada um. Eu quero pingar 3 gotas. Mas meu irmão disse que 2 gotas tá bom, né, É, duas tá bom, que são pequenas André? É, ainda. 2 gotinhas no bico de cada um dos pintinhos lá, entendeu? Pra ajudar eles. Eu vou pedir a Deus que dê tudo certo, né? É. Então eu vou tirar aqui essa tampa, né? Tirar essa tampinha. E vou puxar aqui 5 ml. Eita, o negocinho aqui é meio. Eita, pra puxar aqui é lasca, viu? Não chegou E até o agora? final. Não chegou, mas peraí, viu? Essa agulha. A agulha tá lá dentro, peraí, viu? Eu vou dar um jeito. Dou a pausa. Peraí, viu? Deu um pause. Bora. Aí, pessoal. Coloquei 5 ml, né? 5 ml paletinha. Tem uma sobrinha aqui, faltando um pouquinho aqui, ó. Aqui o número 7, 6, 5. Vou jogar aí dentro, né, André? Uhum. 5 ml. Isso. Tá vendo? 5 ml. Agora deixa eu ver aqui. Solta aí, papai. Vem aqui. Ô, porra. Segura aí, pai. É. Vou fazer um negócio aqui. Peraí. Ai, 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 ai. Chora, mamãe. Peraí, viu?
Né, papai? É. Chora mamãe. Pera aí, viu? Esse aqui tem muito. Aqui. Né? 5 ml. 4 ml. 5 ml. 5 ml de tuia. De tuia. E 1 litro d'água. 4 ml. 1 litro d'água. Tá filmando direitinho aí? Tá. Tá rolando o número? Tá rolando tudo aqui. Tá o número, tá 1, 2, tá. Então, pessoal, tá filmando de verdade. É. Agora eu vou pegar o Vitagold e vou botar aqui umas 20 gotas. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. O Vitagold eu acho muito bom. Porque além de tratar... Né, é uma vitamina, né? É vitamina, né? E depois a gente vai botar no bico, né, Dé? É. Daqueles pintinhos ali. Uhum. Tá, e a tuia? A tuia! A tuia! Chora, mamãe! Rabo de galo! É já nóis! Já mudou. É. Já mudou? Já mudou a cor. Ah, é. Agora vamos botar aqui o... Botar aqui o meu... Né? O bebedouro. Bebedouro. Esse bebedouro aqui eu vou ensinar vocês a fazer depois. Tem uns caras ensinando na internet aí, é um rodeio miserável para ensinar. Vou fazer com vasilha de goiabada. Vasilha de goiabada do grande. O pessoal compra e descarta, né? E uma garrafa de Coca-Cola. Diga, Coca-Cola. Coca-Cola. Fala lá, Coca-Cola. Coca-Cola. Aí. Aí. Segura. Oi, segura a garrafa, sim. Não aperta mais, segura que eu vou segurar isso aqui. E aqui, ó. Deixa eu ver agora. E... É 5 ml. Né, pai? Pronto. Uhum. Vamos lá preparar? Vamos lá, pause. Bora. Tá rodando? Tá rodando. Tá rolando? Tá rolando. Aqui, ó. Filma aqui, ó. Esse aqui eu botei um lapicida aqui, ó. Botei um mata-bexiga pra ver se melhorava, dei um remedinho pra ele, graças a Deus. Ele comeu alguma coisinha, né? Tem. Tem uma coisinha aqui. Olha, pessoal, veja só como ele fica aqui, ó. Esse azul aqui foi do relepsida, mas vou pegar os outros pra você ver, ó. Meu irmão vai filmar ali, ó. Veja aqui, ó. Tá vendo aqui os carocinhos, ó? Na cabeça, tá vendo, ó? No bico, ó. Entendeu? Eu achei que era um só, mas quando eu olhei, meu amigo, tá ali os outros, mas vai ficar bom. Olha, o pintinho lá é um só, mas esses aqui... Tem um pintinho também, tá vendo aí, ó? Uhum. Mas vai ficar bom com o fendeu, né, Dé? Ele já tá, mas Dé, tá bem melhor. No bumbum dele também, ó. No boguinha dele, como tá cheio de caroço. Uhum. É. Esse não tá, não. Eu vou dar nele também. Eu vou prender, vou botar nesse aqui. Vou botando e botando lá dentro, né, Dé? É. Botando, vou botar em um por um. Vou botar aqui pra vocês verem aqui, ó. Vou segurar ele, graças a Deus. E vou botar no bico dele também, hein? Entendeu? Botar no bico dele. Pra vocês verem como é que fica. Entendeu? Uhum. Olha a Arninha chegando lá. Aqui, tá vendo, pessoal? Olha lá. Entendeu? Vou botar aqui 2 gotas no bico dele. 1, 2. 2 gotas eu botei. Tô botando a remédio de tuia aqui. Isso aqui é tudo é buba, o nome da doença. Entendeu? Olha. Dá esse carocinho dela aí. É tuia, é tuia. Entendeu? Usar tá tuia. 2 gotinhas tá bom, Dé? É, 2 gotinhas tá bom. Botei água com Vitagold também. Tá bom. É. Cheguei agora, mano. Vai pra dentro. Agora vamos pegando um por um. Entendeu? Agora eu faço o seguinte. Entendeu? Deu um pause aí, deu um. E aí, pessoal, já botei 2 gotinhas no que tava mais doentinho lá dentro, vai ficar bom. Segura aí, Dé. Vamos botando 2 gotinhas. Eu vou pegando um por um, né, Dé? É. Esse também, ó. Tá vendo aqui, pessoal? Filma aqui, Dé. Aqui uns carocinhos, tá aqui, ó. Aqui na cabecinha, aqui no bico, ó. Tá vendo? Tá ficando sequinho, mas vamos botar, né? É, tem um papo aqui também tem. Pera aí, mas aí vai no bico. Pera aí, 2 gotinhas, né, André? É. 1, 2. Vai. Oi. Na bota dele tá chuva. Aí. Né? Na bota dele tá chuva. Pega outro. É o auxiliar, mano velho. Mano é velho. Chora, também. Mamãe. Chora, mamãe. Aí, vamos lá. Chora, mamãe. Aqui, ó. 2 gotas. 1. Segura pra ele engolir direitinho, pra ele não bater. Engoliu? Engoliu. Pronto.
Aí, mais perto. Pega esse aqui logo. Vamos pegar os outros. Pega outro lá de lá. Esse não tá mostrando muito. Vamos pro cara que tá no meio dos outros, né? Né? Ficar junto. Segura. Aí. Aquele outro. Olha tá aí, pai. Olha aí, tio. Aquele que tava pintado ali. Tá pintado, querendo. É. Tá pintado ali, ó. Tive que aplicar Merceptom nele e Devita Gold. Botei o negócio que ele tá. Imagina. Mas vai ficar bom. Aí, ó, pessoal. E assim vou fazer em todo. Duas gotas. Um, dois. Pronto. Bota lá. Botei segura. Na água. Segura. Aí. Segura. É assim, o tratamento é esse. É, né? Quem quer coisa boa tem que fazer isso. Uma. Duas. Boa, segura. Também engoliu. Vamos lá. Segura. Vê. Deixa o outro. Vamos lá. Pega outro, Landinho. Vamos lá. Uma. Duas. Amanhã eu vou botar de novo. Vamos lá. Não vou botar amanhã não porque vou tentar tomando água, né? É, tem água e não precisa não. Botando agora pra fortalecer. Pega outro, Landinho. Pega outro, Landinho. Meus índios gigantes. Esse aqui já tá dando, ó. Segura pra ele não balançar a cabeça. Já foi. Duas. Boa. Vamos lá. Olha o outro, vem pra cá. Vem pra cá. Tá ali. Vem pra cá, pai. Vai. Aí. Não, filho. Aí. Pega outro, Landinho. Pega outro, Landinho. Filma aí como é que tá, ó. Olha. Tá vendo aqui, pessoal, ó? E tá secando, ó. Eu não botei nada, mas eu tinha botei. Sabe o que eu tinha botado na água? Alho. Tinha água e alho. Ele tava matando, viu, o alho, viu? Aí, ó. Tava matando a boba. É, vamos lá. Segura. Já foi. Ó. Esse negocinho é bom. Pega outro, Landinho. Ah, esse é o bonitão. É. Segura, viu, pai? Aí, vamos lá. Uma. Duas. Esse é maior, não quer botar mais uma não? Já bebe água. É, tem água. Esse é maiorzão. É. Olha o outro aqui com o Landinho. E aí, Landinho? E aí, Landinho? Cadê? Pega o outro, aí, tem outro? Tem outro? Tem não. Filma aí. Tem não. Esse aí. Já tá pegando também, ó. Aí, ó. Mas ele vai secando, hein, pai? Aí, ó. Cresce daí quando ele vai. Aí, ó. Aí, mas vai ficar bom. É que deve ser o alho. E tome é tuia! E tome tuia! Aí, ó. Aí, ó. Uma. Duas. Três. Esse aqui tá maiorzinho, né? Três. Olha a mãe deles aí. A galinha, a mãe é essa. Cadê a galinha? Ela aqui, pega ali a mãe. A mãe. Pega a mãe. Isso. É, amanhã eu vou botar. Amanhã eu vou botar quantas gotas? A mãe bota umas 5 gotas, né? Que é grandona. É, mas ela não tem nada. A mãe não tem nada, tá vendo aí, ó? É só pra prevenir. A mãe não tem nada, você vê aqui, não tem nada. Mas tem na água, pai. É melhor deixar lá. É. Não botar nada não, que tem na água. É, tá, tem nada. A mãe não tem nada, tá tudo bem, tá tudo tranquilo. Tá bom? Não botar não, né? Agora, pessoal, você viu aí que eu fiz o tratamento. Agora eu vou pegar o pintinho lá dentro, o mais novinho. E os outros pintinhos, são 3 pintinhos e a galinha lá. Vou botar na água e vou botar no pintinho também. Bota um pouquinho. Você acha que eu boto um pinguinho na água lá, André? Ou você acha que de lá é melhor só botar no bico? Só na melhor água. Botar na água, né? Só na água. Vou mostrar o pintinho lá. Deixa eu pegar outra aqui. A franguinha. É até a medicina que eu apliquei. Pega ela. Eu não quero vir. Pega, mãe. Pega ela. Pentinho aí. Aí. Fecha, Landinho. Fecha, Landinho. Olha, pessoal, essa da. Essa franguinha aqui. Franguinha aqui. Tá meio molinho, mas tá melhorando aos poucos. Eu não sei se é tuia, não tem nada a ver com tuia. Mas como é pertinho do outro aqui, o um negócio outro, vou botar pra prevenir, né, André? É. Tem um negocinho aqui, ó. Não custa nada botar umas três gotinhas. É. Duas. Botar duas. Vamos lá.
duas, três. Três gotinhas. Bebeu? Bebeu. Então, vamos ver, né? É. Bota aí, né? Pronto, deixa aí que ela já vai facilitar, né? Boa. É isso aí. Olha. Vou colocar o pingando lá. Não, aí não. Aí tem Vitagold e tem Águia. Deixa ali. Vamos ficar ligados tudo, né? Aí, pessoal, eu paguei. O cara me cobrou R$8, mas eu pinchichei e fez 7. Mas ainda vou num local na cidade lá pra ver se tem mais barato que isso aqui. Você procure um local mais barato. Tem uns caras aí faqueiros, sabe? Entendeu? Ainda manda botar e o resto jogar no lixo? Não. Tem que botar e deixar beber tudo. Entendeu? Agora dê um pause aí nos pintinhos lá dentro que eu vou lhe mostrar como é que tá, viu? Vamos lá, pessoal. Aí, pessoal. Agora eu vou mostrar os pintinhos. Porque é esse pintinho aqui que eu vi... Cada dos outros eu me liguei. Se não fosse esse pintinho, eu não ia me ligar. Até teve que um que morreu, eu não sabia. Vamos mostrar pra você ver como ele tá. Olha. Tá espertinho, tá vendo? Mas veja aqui, ó. Há um calumbinho aqui, outro calumbinho aqui. Outro calumbinho aqui, ó. Tá vendo? Aí é o seguinte, eu vou dar uma gotinha no bico dele. Uma gotinha já acho que já vai resolver. Mas não vai. E vou lavar o vaso de água também, vou limpar direitinho e vou botar pra ele beber. Você acha melhor, né? Botar uma gotinha nele ou botar só na água pra todos? Bota na água pra todos. Então deixa ver como é que fica, né? É, como ele é o único que tá assim, é bom dar ele uma gota. É? Acha melhor? Onde é? É na água. Não, dá uma gotinha nesse que tá assim. Ele é o único que tá assim. É. Então vamos dar uma gotinha nele, né? É. E os outros, eu pego aqui o vaso dele lá, pego água. Pra previ... Aí, pessoal, pra prevenir. Tá me vendo bem? Pra prevenir, né? Vamos lá, ué. Vamos tratar a buba com tuia. Chora, mamãe! Aí, ó. Entende? Deixa eu sair. Uma gotinha, já foi. Pequenininho, né? Grande. Já foi uma gotinha, né? É. Foi uma gotinha. Bom. Pega o bebedouro dele pra... Agora eu vou... Ai, tá seco. Dá uma limpada. Aqui com a garrafa. Entendeu? Pronto. Agora André. Pega. Aí, pessoal. Eu vou tomar uma decisão aqui particular minha. No outro, os pintinhos estão precisando mais, né? Eu botei como está escrito na bula, que ele manda botar em 1 litro d'água 5 ml do produto. Eu botei a mesma coisa. E botei 2 gotas em cada um e no grandão botei 3 gotas no bico. Já para sentir, para ver como é que reage, né? Mas nesses pintinhos aqui, como tem um pintinho só que você viu no vídeo aí, você viu aí, só tem ele assim, os outros pintinhos não estão assim, eu vou botar para prevenir, porque eles passam um para o outro, né? Para a galinha também beber. Eu vou colocar em 1 litro. Cadê? Bota ainda. Em 1 litro. Entendeu? Eu vou acrescentar aí somente 2 ml. 2 ml da tintura aí dentro. Entendeu? E vou deixar eles bebendo lá e vamos ver como ele vai reagir, né? Já dei a gotinha, tal, tal, vamos ver. Entendeu? Aí eu botei a seringa aqui de 3 ml aqui no vasinho. Aqui não sai, já vou puxar, ó. Então eu vou botar. Quantos ml disse? 2. 2 ml. 2 ml aqui. 2 ml. 2 ml. 2 ml e meio. 2 aqui, né? 2 ml. 2 ml. Esse negocinho aqui é meio carinho. Foi quase tudo. Aí tem que saber usar. Já foi quase tudo. O certo aí eu acho que é pra mexer com gotas. Já tem muito. Ele tem esse bico outra, aí, né? É com outras. Mas ainda disse pra botar no local, né? Uhum. Depois eu ainda vou pegar um pouquinho e vou começar um pouquinho assim, botando no local dos bichinhos, do calocinho e tal, tal, também. Eu acho que aí tem muito ainda. Aqui é 2 ml. Que é meio, um, 1,5, 2. Entendeu? Aí vou botar aí. Entendeu? De 1 litro. De 1 litro. Entendeu? Tá mudando de cor. Então, né? Aí, vou botar umas gotinhas de Vitagold. Também, né? É. Eu acho importante. Opa, já foi. Vitagold é um. É,
Lita. Já era. Tá gordo, deixa eu espremer aí que não dá pra esperar comprar não. Tá acabando ali, tá gordo, tem que comprar mais. E a tuia, aqui ó. A tuia! Chora, mamãe! Pra contra boba, tuia. Beluga e condiloma é o que, mané velho? Tuia! Tuia! A rocha! Tuia! Tuia no pedaço! Mamãe. É a tuia, viu? É. Tuia! Aí. Tuia! Vamos lá, pessoal, botar pros pintinhos. Quando virar. A tuia e o Vita Gold. Eu botei uma quantidade de Vita Goldzinha aí. Pra beber, não vai alterar nada. Né, André? Aí, ó. Seu chinelo. Né, André? Né, André? É. Uhum. É o certo. Isso. Aí. Bebe aí, garotinho. Tem água, tem comida. Né, graças a Deus. É. Né? Uhum. E vai dar tudo certo. Né, André? É. Aí, peraí, ó. Peraí, mostra aqui, pai. Aqui. Morda pro quintal, não. Já viu agora, já. Né? Olha o bichinho aqui, ó. Vamos aguardar. Que dá até hoje? Hoje é 21/7. Né? Vamos aguardar os dias aí pra mostrar aí que a tuia realmente faz sucesso, né? Faz sucesso, né? Eu vou dar continuidade de tratamento aí. Bola pra frente. Aí o cabecinha é esse, pera. É ligeiro. Esses aqui eu não botei nada. Entendeu? Mas eu vou olhar como é que tá aqui a situação. Esses aqui eu não botei nada. Dá um pause aí. Aí, pessoal. Tá aí meu irmão aqui, Mané Velho. E ele vai falar sobre a tuia. Fala sobre tudo que você sabe sobre a tuia. Eu sei que é a tuia. Eu conheço como verruga. Mas aqui tá dizendo que é boba. E a tuia é um remédio bom danado pra... A tuia é a essência, né? A planta, tintura, né? A tintura da planta, né? Que tuia é uma planta, né? Uma planta. A tintura. Que combate esse tipo de... Aqui, ó. Aqui embaixo, olha. Coma, adjuvante, remoção de calosidade, verrugas e... epiletianas. É, epiletianas, deve ser algum tipo de vírus. De vírus. Né? Boba, caroço, pipoca, os caras chamam, entendeu? Você pode aplicar em cima do local e pode dar via oral, ou no bico, ou na água. Eu fiz assim, né? Trabalho direitinho. Entendeu? E aí, ó. E aquele negócio de botar e depois jogar fora, eu não fiz não. Nem vou fazer com o faça isso não, porque você não é trouxa. É. E a tuia tá aqui. Quem quiser usar a tuia pra curar a buba, não existe outro remédio, que eu já pesquisei até no inferno. Mas se tiver uma galinhona com muita boba, pode trazer pra cá que eu dou cuido dela. Com uma boba? Com uma boba. É. Pode trazer que eu cuido dela. Então um abraço a você que tá assistindo esse vídeo. E de coração, dá um like pra nós aí. Valeu, pessoal. Diga, dá um like. Dá um like aí, manda um like. Chora, mamãe. Miau.